Olá pessoal, gravando mais um vídeo aqui pra vocês. Olha onde é que eu estou, ó. Acho que vocês estão estranhando, hein? O que a Carla tá fazendo dentro dessa mata? Gente, vim cortar, ó, os pau aqui pra fogueira. Mas o meu velho, né? Mas só que é o seguinte, ele não pode ficar dentro de mato porque tem muito pelo e ele tem um problema sério de saúde numa vista dele, né? Então quem vai cortar é a minha pessoa mesmo. Gente do céu, vou falar uma coisa pra você. É uma malícia danada, mas a gente corta. Deixa eu ver se esse pau aqui tá solto. Olha aqui. Olha esse bichinho arretado, hein, Nalson? Aham. É uma malícia danada que tem que vir bem organizada, até de sapato, né? Até de sapato, porque aqui dá malícia, né? Tá dura, né? Vixe. Pois é, gente. Isso é o serviço de dona de casa. Poxa, que arrancou foi até do chão, ó. Caraca. Isso aqui é pra fazer a fogueira de São João. São Pedro também. Hã? São Pedro também. Fazer a fogueira de São João. Pessoal, o vídeo aí segue, hein? Foi. Rapaz, a madeira aí tá forte, não é não, preguiçosa? Quem é preguiçosa? Pessoa é... Essa é brincadeira, mano. Né, Carla Cristina? É isso aí. Tá difícil aí, né? Torando a madeira do meio. Sai do meio. Rapaz, vai ser madeira. Rapaz, tem força não, viu? Eu tenho até que se pendurar, hein, Nalson? Ah, mas é porque é uma ave, né? Só foi cortar logo com uma pesada. Hein, Nalson? Ah, mas o pior que é grosso, né? O filho é mais melhor. Hã? O filho é mais melhor, que corta mais rápido. É, mas tem que ter esses pau também, né? Ó, tem esses finos aqui, esses finos é mais melhor. Agora olha o tamanho da grossura que ela tá cortando, ó. Significa Ixi, pra Maria, esse. que árvore grande. Eu não disse, você tá cortando uma árvore. Olha isso aqui, galera, essa árvore aqui, ó. Deixa eu ver se eu me... Ó. Ó. Vai madeira, cuidado não. Esbagaçou aí, vira o chão, viu? Agora corta do meio, né? É porque isso aqui também tem pelo, né? Mas eu acho que aí dá uns 3 pau de fogueira, né? Vai dar uns 3 pau de fogueira. Ave Maria. Mulher do Nordeste. Eu só trabalha vendendo panela não, Nalson. Eu sei, Ei, Nalson. eu sei. Mulher do Nordeste. Não, mas corta direto aí dá uns 3 pau. Corta do meio ali também. Vai dar 3 pau Eu logo. sei. A gente puxou pra rodar e depois corta em casa. É. Mas é pesado, hein, os bichos Servição, desse. viu? Verdade, hein? É servição, hein? Dessa daí eu não falo besteira, não. Aí, ó. Cortou aí, ó. Consegui. Ó. Madeirão grande aí. Difícil. Foi mais difícil. Passa aí com a madeira aí. Ixi, Maria. Eu sei. Quase pisou eu. Deixa eu ver onde é que eu corto mais outra aqui. Rapaz, se for sua dica, eu acho que é melhor essa daqui, ó. Olha aqui, olha aqui, Nelson, uma lenha boa. Ui, Também para fazer fogueira, né? Ó. ah, mas... Esse aqui é memeleiro. E você sabe que memeleiro também é bom? Rapaz, não sei não. Para fazer a fogueira também, ó. Ó, Esse aqui também é bom. da fogueira assim de São João, mais ou menos, acho que foi 2020, foi preguiçosa. Não, preguiçosa não. Tô brincando com a Cristina. É, a gente não usou esse tipo de madeira pra fazer. Sua avó. Hã? Preguiçosa sua avó. Não fala com dessa não. Olha, para não levar esses pau aí também.
fogueira, olha. É, mas essas bichas aí queimam mais rápido, né? É, mas não tem nada não, importa que é ser É, mas uma fogueira. ou se tiver moeda vai demorar um pouco pra secar. Olha aí, Ixi, Maria, olha. toda. Tô soltando bomba aí pra baixo. Olha aí, ó, encontrei na hora certa, viu? Gostou pelo menos, acho que sai dar um... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, Já tem 8 madeiras. olha aqui meus pés cornados. Deixa eu ver. Olha aqui, ó. O que Olha foi? aí, ó. Rapaz. Tanto de formiga. Vou sair até... Deixa eu ver. Olha aí meus pés Vou cheios sair até de perto. Uma bicha dessa pegar no pé. Olha tanta formiga. Gente do céu. É formiga de Olha bosta, aqui né? na minha mão aqui, ó. Olha. Onde uma picou aí, ó. Pegou não, mordeu. Vamos arrastar esses pau pra... Sim, deixa eu olhar. Deixa eu dar uma olhadinha nesses aqui também que eu vi, ó. Passa aí, Aqui, ó, Carla esse Cristina. pau preto aqui, ó. É, mas esses Olha pau também, ó. preto... Esses pau aqui é bom também, ó. Agora pra fazer fogueira é mais melhor. É bom, viu? É bom demais. Olha aqui, gente. E é com a roçadeira, viu? Cortando que eu não encontrei a foice da casa, não. Não, mas... Isso aqui dá 2 pau bom. Olha o celular, vai pra trás. Rapaz, eu vou logo coisar aqui. Ave Maria. Cuidado, não pode pisar eu aqui. Aqui é que é ótimo. Não, só cortar e dar uns... Gente do céu, me diga aí. Qual é a mulher que tem coragem de entrar numa tábua assim? Carla Cristina. Procurar uns pau aí pra fazer fogueira. De São João. E ó, e o marido não entrar na roça, hein? Me diga aí. Responda aí nos comentários. Quando o marido não pode trabalhar, quem é que quer trabalhar? E deixa o like também, né? Gente, deixa o like aí. Carla Cristina, dona de casa. É porque Compartilha os vídeos, né, gente? nós estamos no meio do mato aqui, ó. Olha aqui as borboletas, viu? Olha como é linda a natureza aqui, gente, ó. É, mas o mato aqui tá grande. Dá pra ver? Eu fiz um negócio que chiou. Rapaz, vou sair até de perto. Vem, chega. Não, foi outra coisa, O chega. negócio dele. Olha as borboletas voando, ó. Cadê? Ó. Bonitinha, viu? Mas não pode é difícil pegar. É, mas só que bonitinho, as formigas tá pegando nas minhas pernas. Ave Maria, eu me lembrei disso aí. Ah, a formiga tá ali, ó. Gente, eu vou levar agora pra casa essas lenhas pra fazer a fogueira, certo? Quando a fogueira estiver feita lá, depois eu mostro pra vocês. Olha uma surpresinha que vem ali, ó, dentro da mata. Xaninha? Rapaz, onde é que esse cara já vem, olha? Xaninha? Xaninha? É minha gatinha, gente, olha. Quando minha gatinha vem, mas minha gatinha... Rapaz, ela não fica foi eu que acompanhando, matava. ela acompanha nós, né? Chega, Xana. Xaninha? Rapaz, Xaninha. Xaninha. Menino do céu. Eu vou levar ela do braço. Tá uma quentura danada. Xaninha. Chega. Xaninha. Xan. Chega. Olha, eu na borboleta agora. Não pega a borboleta, não. Chega. Ela vai fugir, ó. Chega, mas ela vai fugir aqui danada. Ô, chama não, você fica chamando quando você pega ela. Xaninha. Agora com o Chega. pacote de raça resolve, viu? Vamos pra casa, chega. Chico chamando. Chega. E só gosta de contar em casa com a ração, né? Agora, me dê que eu levo ela. Gente, olha a minha gata. Já acompanhando a gente para o matagal. A bichinha quer ir. Agora isso gosta de uma ração. Gente, eu vou terminar meu vídeo aqui, certo? Dentro do matagal, com esses monte de pau aqui para fazer a fogueira. Ainda bem que eu encontrei esses pau aqui, não vou nem cortar muito mais pau, né, nesse matagal. Mas eu peço a vocês que deixem meu like aí, se inscrevam no canal Carla Cristina, deixe seu like e comenta aí que aqui é mulher do Nordeste, mostrando como a mulher do Nordeste trabalha e gosta de trabalhar. Chega, gente, deixa o like, Carla Cristina, dona de casa. Um cheiro para vocês. E uma boa, com certeza, um São João para todos nós. Um abraço.